Fala comigo, jovem, segundo vídeo, hein? Só decolando. Galera, tô trazendo um assunto aqui que eu usei alguns dias na minha live, não usei mais, mas vou voltar a usar essa semana, que é o Voice Mod. Pra quem não sabe, o Voice Mod é isso aqui, ó. Aqui da minha mão. Esse tchutchuco aqui. É o que o pessoal usa para fazer PX, carro de polícia, cantando, carro do ovo. É um programa que muda a voz. A galera usa muito do Eurotruck, usa muito para fazer como se fosse o PX. Eu uso para fazer o carro do ovo, porque eu sou zoado, né? Vou trazer eles para você. Vamos aqui pro computador, ó. Já começou aí de som balalaica do bagulho. Chama aí, deixa um joinha aí, segue a gente, ativa o sininho aí e vamos pro vídeo? Galera, já aqui no PC, deixa eu ir pra pasta aqui do Voice Mod aqui. É um negócio assim, não é o ideal, mas é o que tem pra hoje. Eu vou deixar disponível aqui esse arquivo aqui no meu disco virtual do Voice Mod, tá? E o crack dele. Não é o melhor crack que existe, mas é o melhor crack que temos por enquanto. Assim que sair alguma atualização, eu tento disponibilizar eles para vocês no meu disco, é igual vou disponibilizar esse. É o seguinte, instala, isso aí não tem segredo, né? Vocês vão pegar 2 pulos do gato aqui, que é o jeito certo de fazer. Não existe outro modo por enquanto de fazer, tá? Esse programa, o Pro, funcionar. Aqui, fechou, não abre, tá? Não abre quando instalou. Beleza, acabou de instalar. Você vai aqui na área de trabalho. Ele vai estar aqui, ó, o Voice Mod Pro. Não sei porque que tá ficando sem o ícone, mas tá bom. Abrir no local do arquivo. Aí você vem na pasta que você baixou aqui, ó. Pega esses 2 arquivos do Voice Mod Pro aqui, que é o desktop ali e a biblioteca, né, que é o lib ali. Você vai lá, vem aqui e cola aqui, ó. Vai lá, ele vai pedir autorização para substituir. Beleza, substituiu. Você joga esse atalho para a área de trabalho, tá? Aí não tinha outro lá, pode apagar. Apaga ele, você vai ficar com esse aqui, ó. Voice Mod Desktop. Vou apagar o atalho aqui porque eu sou complexado. Vou deixar só Voice Mod. Qual que é o esquema agora, galera? Como eu disse pra vocês, é o melhor crack que temos para o momento, tá? Vocês vão ter que desativar a internet de vocês ao abrir. É chato, mas assim, é o que igual eu falei, é o melhor que a gente tem pro momento. Então você desativa. Você vai abrir ele vai te pedir a sua configuração, quer ver? Tô fazendo tudo pela primeira vez aqui também, tá? Então você clica lá, ó, meu microfone é esse aqui, meu alto-falante, beleza. Dei um próximo aqui, play. O que acontece, ó? Tá vendo? Ele fala que o firewall está impedindo de você baixar a voz. Aí sim, aí você vem e ativa. Você ativando aqui, já foi. Só dá fechar, ele vai liberar todas as vozes, ó. Todas as vozes. Vou colocar aqui ouvir minha voz. Ó, tem todas as vozes. Sem erro. Não, deixa eu dar uma baixada no volume. Pra parar de fazer. Tem de tudo que vocês imaginaram. Então, é a única dificuldade que a gente tem no momento. Tem que desativar a internet a hora que abre ele a primeira vez. Mas assim, é o que tem. E pra quem quer usar aí nas lives, nos streams, é o mais legal de todos. Esse programa é o sensacional. Não tem programa melhor que ele.
Beleza, galera? Saindo alguma atualização nesse esquema do crack aí, eu coloco pra vocês. E eu vou deixar no meu disco virtual esse link pro programa, pro crack. E se você assistiu até aqui, segue a gente aí no YouTube e deixa uma curtida no vídeo aí, um comentário. É nóis, valeu, falou! Falou! Era só uma cena pós-crédito aqui do filme aqui, dos Vingadores, mentira. Só uma cena pós-crédito aí. Nesse programa dá pra programar a tecla que você clica pra soltar o som, pra mudar a voz. E tem como você colocar seu próprio som, um som que você tem, um meme de internet, e programar numa tecla também, como se ele fosse um deckboard aí. Ó, eu tô com ele aberto lá. Então, se você quiser aí que a gente faz complementa esse vídeo aí, faz outro só explicando isso aí, deixa aí no comentário aí, ó. Deixa aí no comentário. E não esquece de seguir, de curtir a gente, de ir lá no Facebook, O Messias, fb.gg/EderOMessias, no Instagram, _Messias Oficial. E aqui no YouTube, Eder Messias, e é nóis. Valeu. Agora a gente vai. Valeu.